Galera, o primeiro e o último ônibus da Mercedes. Depois, só chassi. Só chassi. Mas você é metropolitana, pô. Não é monobloco, não? Não, mas mesmo assim, mano. É metropolitana. Ué, você não vai embora pra casa? Ah, eu ia. Esse aqui não tem chance. Eu te perguntar que eu não vou. Você não deixou. Você não deixou eu ir? Ah, não deixou não, né? Não deixou não, ué. Vambora, tomar, bora tomar. Bora, bora. Então, galera. Vamos mostrar aí. 321, galera. 57, você tem dedo descendo. Motor original, né? É, original. Nossa, velho, eu nunca tinha andado num carro com motor desse. Sério, eu tava andando no outro pra trás. Aí, gente, aqui quem tá atrapalhando a filmagem de novo? Eu nada, não. Eu tô descendo o guincho. Foi certificado, foi colocado as mesmas peças, porque eu não acho. É? Não acha mais, não. Que coisa linda. Aí nós íamos vindo rodando. Eu falei, não tem jeito, não. Depois nós fomos desse. 321. Então eu seria metropolitana. Então você seria metropolitana, galera. Caraca, olha só. Vamos conhecer ele por dentro? Porque os meninos já sentaram lá. Aqui, ó. Olha a galera que tava lá. Vamos que vamos voltar a rodear por trás? Vamos rodear aqui. Vamos começar, mas vamos entrevistar os meninos. Paulo Vasconcelos. Prazer. Prazer, igualmente. Qual foi as suas impressões em voltar no tempo, mesmo você não tendo nascido na época desse ônibus, e ter embarcado nessa viagem? Uma volta ao passado, você se sente renovado com essa viagem, porque é uma experiência que é inconfundível. A gente não consegue ter mais os dias de hoje. Motor carburado, motor original, a gente não tem esse tipo de motor mais em fabricação em nenhum lugar no mundo, nem no país mais subdesenvolvido você não encontra. É um clássico, sem dúvida nenhuma, é uma experiência única. Nós estamos aqui com o Thiagão. Opa. Thiagão, qual foi a sua impressão nessa voltinha que você pôde dar aí ao passado? Nossa, cara, é muito clássico, muito nostálgico. Nossa, ué, eu senti bem mais conforto do que esses ônibus atuais. Que sensação única, o ronco desse motor, cara. Que emoção, velho. Tá vendo, galera? É de reator. Tá vendo, galera? Essas são as palavras dos apaixonados. Não, olha só, é o pessoal que gosta. Chamou a atenção do evento. Nós estamos aqui cheios aqui de admiradores. É, vou abrir aqui, ó. Só tem coisa rara aqui, só tem peça rara que eu recebi isso aqui também. Olha você ver. Muito show. Vamos lá, Daniel. Então, galera, vamos lá pra gente conhecer. E olha pra vocês verem como é que chamou a atenção de todo mundo que tá aqui no evento. Passado, galera, a questão. Do mesmo jeito que as pessoas gostam de motos antigas, de carros antigos, o ônibus antigo também chama bastante atenção. Olha o cubo de roda como é que era antigamente. Bem curto, né? Bem curto, pequeno, compacto. Aqui a traseira. Detalhe da placa, por ser duas letras. 1982. Asco, viu? Asco, é, galera, asco. É o canal Clube Mundo Rodoviário, através da confraria, fazendo vocês viajarem no tempo. Mostrem para os pais de vocês, para os avós de vocês, os nossos vídeos, para eles também poderem matar saudade. Aqui está meio concorrido, galera, para poder entrar. Então a gente vai mostrar alguns detalhes, como por exemplo, a questão da janela. Bem diferente. A questão também da pintura, que antigamente a pintura vinha no teto, igual a gente mostrou no monobloco lá, que tinha uma pintura também identificando a empresa. Aqui a gente tem a questão dos ribites, para poder prender as chapas. Tanque de combustível aqui, ó. Tanque de combustível aqui. E o indicador de seta, que é na parte de cima. Na cor avermelhada ou laranja, né? Isso. E agora vamos embarcar nele. Vamos sim. E ele tem um detalhe interessante, que a porta ela abre pro lado esquerdo. Ela é bem diferente, o sistema de abertura dela. Ah, meu Deus, eu vou
Olha que show aqui, galera. Aqui, ó, aqui tá o mecanismo de abertura da porta, ó. Deixa eu ver. Nossa senhora. É aqui o painel dele. Não adianta, mostra o computador de bordo. Esse é o 312, viu? Esse é o 312? Ó, e ainda tem que aquecer ainda, né? É. Aqui, ó, detalhe aqui, ó, carroceria metropolitana, ó. Olha o computador de bordo dele, Jonathan. O pessoal aí vai ver o vídeo do Paradiso 1800DD, Volvo B450R. Compara o painel dele com o painel desse assim. Não, é só que bombante, velho. Muita coisa evoluiu nessa década. Pelo menos tem 4G, 4 raios, né? 4 raios. 4 raios, igual a linha Bluetech. É, mano. Olha só o detalhe da marcha também. Olha a alavanca, galera. Nossa, pedal de reagem, de freio, aqui a alavanca do freio. Sistema ainda por cabo, tá, galera? Por cabo. Olha só o retrovisor prendeu. Não ficou nada escrito. Agora, vamos lá pra parte de trás. E ele tava cheio lá que ele tava andando, né, Daniel? Tava. Bem cheio. Galera, lotou ele. Tá aparecendo mole. Então, galera, aqui tem 3 vigias traseiros, igual a Kombi. A Kombi ela tinha. Você lembra? Lembra? A Kombi ela tinha a vigia tinha aqui, grande, que abria, e aí abria as laterais aqui. Eu tô sentado aqui, galera, porque eu tô cansado. Aí, como vocês podem ver, a luminária aqui, ó. Isso aqui fazia muito transporte rural, né, John? Isso. Então, começou a metrópole, né? Metrópole. Começou em São Paulo em 1900. 1900 e muito tempo. 50. O pessoal pode comentar aqui embaixo. 1900 e muito tempo. 60, mais ou menos, 70. É, 1952. Aí, espera aí. Agora, mais uma participação do Douglas aí. Tem que entrar. Eu tô preocupado que daqui a pouco eu vou ter que pagar direito de imagem pro Douglas. De tantas participações dele. Deixa eu ver aqui, pera aí, que eu tô com um documento aqui, ó. Olha o documento aí. Tá quente aí, ó. Eu tô preocupado de tanto direito de imagem do Douglas pra eu não ter que pagar. Eu acho que eu vou ter que contratar ele. É outra coisa. Você reparou, a gente filmou o Ciferal para o Amarelo. Bem inspirado nele, né? Você reparou? Sim, o interno dele sim, é o mesmo aqui, sim, ó. Porque o Ciferal Papo Amarelo, ele é uma evolução, né? Que o Ciferal Papo Amarelo, ele é 10 anos. Ah, mas você não... Opa, a ponte, pessoal, tá... Opa! Aí, galera, a hora que vocês estiverem reclamando que tiver vídeo atrasado, vai no direto no Face aí do Alexandre Sidney. Vai, não. Por que os vídeos estão atrasados? Porque na hora que a gente tá gravando, olha lá o que ele tá fazendo. Mas nem eu que dito. Pronto. Quem que edita? Minha avó. Não, fala quem que edita, coloca o dedo na ferida. É o Alan. Agora vamos falar sobre os bancos, né? Sim, os bancos de couro. Não tinha separação ainda, era confortável, né? Sim, bastante confortável. Ele era bem pequeno. E aqui, e o detalhe que a janela, ela abre pra baixo. Aqui, ela abre pra baixo. Eu não vou forçar aqui, porque senão vai acontecer algum acidente. Mas aqui ela abre pra baixo, igual o vidro de carro. Só que o vidro de carro é na manivela, né? Esse aqui é manual mesmo, é na mão mesmo. E aqui o corrimão, né? Isso. É o corrimão. O pessoal que vai em pé. Né, bora? É. Bom, vamos dar. Como é que fala? Preferência? Preferência as prioridades. Não, eu paguei passagem, eu vou mandar pra Belo Horizonte mesmo, já é? Ó, viajar nesse carro aqui é bom demais. Ele tá aqui no piso dele também. Piso também. É, que acabamento que é esse aqui? Pô, minha mãe tinha 13 anos. Eu não conheço esse acabamento, galera, por isso que eu não vou falar, porque se eu falar, eu vou falar besteira. Então, eu vou pedir pra vocês comentarem no vídeo, beleza? Vamos encerrar aqui, porque ele tá bem cheio. Então, galera, curta, comente, compartilhe, manda um abraço pro Douglas aí. Né, Douglas? Um abraço pra você, viu? Valeu! Me perdoa. Luciano some. Luciano some. Ai, Luciano bem, some. Quem mais? Ô, Gabriel, infelizmente você não pôde vir. A gente compreende, vai, né? Infelizmente vai dar um treco mesmo. Então, galera, curta, comente, compartilhe. Valeu. Não vou.